Olá, boa tarde a todos. Como muitos de vocês já sabem, eu sou o Ricardo, da Agência Imobiliária SLMTSU, e hoje vou-vos apresentar uma belíssima casa que se encontra em Erceronge, perto de Ronange, a 5 km, com 3 garagens e um grande ateliê de 180 metros quadrados, que é o ideal para qualquer profissão artesanal. Portanto, venham comigo. Vamos! Portanto, assim se acaba a visita desta belíssima casa. Gostaram? Não hesitem, contactem-me. Eu sou o Ricardo, da SA Mediação.